Tá, beleza, vamos lá. Pelo que ele tá vendo, é reto, aqui, ó. Ele tá apontando É, pra. também o Bem, Toby então tá é. apontando pra aí, vai, velho. Tá, vou puxando reto até ele mostrando o caminho. Bob, pra onde? Pra esquerda? Pra esquerda? Tá bom. Ele tá falando. Mano, eu sou quase latindo os cachorros, né, velho? Vem cá. Imita cachorro Rex aí, então, Cauê. Vem. Aqui vai ter. Deixa eu ver, a gente tem que passar o lago? Eles Agora. estão, ó. Ele tá indeciso, É, então, eles estão olhando pra um lado, pro outro, não sei, velho. Eu tô ali também, mas é difícil pegar. Tá, Cara, beleza. olha, tem uma casa aqui em cima, velho. Oh, será que. Ah, será que é alguma casa? Nossa. Oh. Não, é. Peraí. Volta. O que, velho? O cachorro rosnou. É, tinha visto. Será que. Eu não sei se vai ter mais uns por aqui, Calma, velho. calma. Não. Ele tá rosnando de um jeito diferente. TT. O que, Cauê? Aquela casa misteriosa, velho. Ó, Cauê, eu não sei te dizer, velho, porque Não, tem várias ele tá vizinhanças bravo. por aqui, velho. Você não lembra que tem uma vila ali na frente? Pode ser que essa casa aqui seja de alguém Não, esteja morando por aqui o também. Bob não erra. O Bob tá. Ele tá bravo. Sério. Mano, eu vou até tirar a coleira do Bob aqui, Bob. Vou mandar sem coleira. Ai, Cauê, eu vou tirar então do meu aqui também, velho. Ó, o bom Algum é que mal. tá ficando de dia, velho. Vamos logo lá então, cara. É Não, melhor a não. gente. Quer ir pra frente, mano? Já assim de cara? Sim, vamos lá. Então Pode. vem. Cauê, às vezes a gente tá se precipitando. Pode ser, às vezes, a casa de alguém também aqui, velho. Vem, vamos logo, vai.